partir de agora você vai deixar de ser uma pessoa física para se transformar numa MEI, microempreendedor individual, onde muitas oportunidades irão acontecer em sua vida. Tá bom. Ótimo. Vamos aguardar a chamada do guichê pra gente ir lá. Tá bom. Olha. Ok. Já chamou. Obrigado. Bom dia, seu Daniel. Com licença, bem-vindo. Bom dia. Pode sentar. Obrigado. Preciso receber essa ficha aqui. Por gentileza. O que eu posso lhe ajudar? Você está querendo se formalizar? É, eu tive algumas informações muito boas e estou precisando urgentemente de formalizar. Para o senhor se formalizar como microempreendedor individual aqui no Sebrae, primeiro o senhor precisa assistir uma palestra, né? Tudo então, para ser microempreendedor individual hoje, um dos critérios é não ser sócio nem titulado de outra empresa, a sua atividade deve estar permitida no portal, né? Então, assim, nessa palestra nós explicamos assim, a base conceitual, quais são as exigências para aderir, a documentação que é necessária, né? A documentação hoje, o senhor precisa apresentar logo que saia da palestra, é sua documentação pessoal, né? O título de eleitor, mas o comprovante residencial, mas caso o senhor já declare imposto de renda como pessoa física, aí não apresenta o título, o senhor vai precisar apresentar o número da última declaração. Então, o microempreendedor individual é dessa forma. E nossa missão em relação ao microempreendedor individual é que nós atuamos com a missão da capacitação, de consultorias, por isso o Sebrae nessa parceria para estar com essa formalização aqui. Ok? Ok. Se o senhor desejar, eu faço a sua inscrição, o senhor pode se encaminhar para a palestra. Sim, com certeza. Ok? E aqui, Daniel, palestra do MEI. Ok, José. Aí, Daniel, depois dessa palestra, dessas informações, agora é se formalizar, né? Muito bom. Então, vamos lá. Vamos lá. Bom dia, Gil. Opa, tudo bom, bem? José? Tudo em paz. A gente está vindo da palestra e aqui eu trouxe esse empresário para conhecer e vai se formalizar. Que coisa boa, seja bem-vindo ao mundo dos negócios. Nós estaremos aqui sempre à sua disposição, você agora vai passar pelo processo de formalização, né? Vai constituir uma empresa e a partir de então nós estaremos sempre aqui com capacitação, consultorias disponíveis para te atender. Com essa boa assessoria do Sebrae, Daniel, tende a as coisas acontecerem. Uma boa ideia, com uma boa assessoria, ele enfrenta a crise com mais facilidade, né? Será sucesso, como foi Cristiano. Cristiano tem uma história muito Cristiano, boa tudo bem? E muito inspiradora. É também uma microempreendedora individual? É também, MEI, e né? De sucesso. Cristiane, como é que é a sua história, Cristiane? Então, conta essa história, inclusive, para mim e para Daniel. Então, eu trabalhava numa empresa privada, né? Sim. Depois que saí da empresa privada, tive a ideia de empreender. E já praticava esporte, né? Eu corria. E aí eu tive a ideia de formar uma empresa para camisas de corrida, mas assim, as camisas hoje elas têm frases nordestinas, né? Frases típicas nordestinas e incentivando também os corredores, né? Então, eu fui para o Sebrae, né? Me formalizei, fiz os cursos, né? Fiz as palestras para me profissionalizar melhor, né? Direcionado para o meu produto. E graças a Deus, hoje a Bendito Pace, que é o nome da empresa, como faz. É o nome? Bendito Pace. Bendito Pace, é um nome bacana, bem nordestino, é. Então, assim, graças a Deus, hoje a Bendito Pace já tem vários clientes aqui, tanto na região de Natal, como regiões próximas e pelo Nordeste. Muito obrigado pelas suas palavras, pela sua consultoria, Gil. Obrigada. E agora, vamos levar. Seja bem-vindo, Daniel. Estaremos aqui à disposição. Obrigado. Vamos lá, Daniel. Se formalizar. Boa sorte. Tchau. Obrigado. Ju, nós assistimos a palestra. Nós assistimos a palestra e agora eu trouxe Daniel para ele se formalizar realmente. Daniel, enquanto você fica se formalizando aí, eu vou lá em cima falar com um amigo meu. A gente se encontra já. Tá bom? Eduardo,
Eu quero lhe agradecer pela recepção, pelas informações que nos foi dada aqui. Eu trouxe mais um empreendedor para se formalizar aqui no Sebrae. Ô, Jussi, é um prazer imenso. Nós que agradecemos a você. Dizer que essa casa é a casa do microempreendedor individual, dos empresários, de modo geral. O Sebrae é o maior parceiro hoje do governo federal do apoio aos microempreendedores individuais. De forma que a gente gostaria de ressaltar, inclusive, que o empreendedor individual ele tem grandes vantagens de estar formalizado. É simples, ele pode procurar um contador, que é amigo dele, ele pode procurar o portal, né, que ele, o portal do empreendedor, ou ele pode procurar qualquer escritório do Sebrae para que ele possa se formalizar. É rápido, né, ágil, e ele vai garantir muitos benefícios. Muito bacana. E parabéns, Edu. Obrigado. Eu sei que você está numa correria muito grande. Volto para trabalhar, que eu também ainda tenho que correr. Obrigado. E fazer outras coisas, tá bom? E aí, Daniel? Olá, Jussi, tudo bem? Se formalizou? Sim, saí da informalidade. Agora sim, estou formalizado. Muito bom, viu, Jussi? Ótimo, ótimo. E como agora um homem formalizado, né, empresa constituída, sim, você não pode mais perder tempo. Tempo é dinheiro. Com certeza. E a gente tem que correr para trabalhar, para produzir, né? Ok, vamos lá, né? Mas olha, se você perdeu alguns programas anteriores, aqui embaixo tem o nosso canal. Você pode acessar e rever os nossos programas. E aí, nós encontramos no próximo sábado, às 8 da manhã, aqui na Band. Tchau!